Zoa Fazetka. Chok Mota. Zoa Fazetka. Cidadãos de Eternia, precisamos com urgência da sua ajuda. Por favor, ouçam minha mensagem. Estou pronta. Então, para mim, não vai ser suficiente proteger o poder. Eu vou usar o poder para proteger toda a Eternia. Nós temos a força. Zoa Fazetka. Zoa Fazetka. Chuk Mota. Zoa Fazetka. Chuk Mota. Dila. E aí eu vi o infinito, todo ele. Eu procurei e procurei, e sabe o que eu descobri?